Muito bem, Lauro, de volta aqui na Central de Flagrantes. A gente vai tentar ouvir essas crianças, jovens, o futuro do país, né? Na verdade, alguns menores, 3 menores, 2 maiores de idade. A polícia já começou a levantar, inclusive, o endereço, toda a localização e o trajeto que esses criminosos fizeram. Alguns que residem na região do Vergel, no conjunto Virgem dos Pobres 3, e outros que vão ser levantados a partir de agora. Infelizmente, dos 3, alguns menores infratores que fizeram esse arrastão na região ali da Massagueira. A polícia agora vai começar a identificar. O que já se sabe, como foi dito, que o veículo pertence a um familiar de um dos acusados. Tá aqui, ó. Jovens que poderiam estar fazendo algo de produtivo, mas preferem colocar um ferro na cintura e ganhar as ruas para cometer o crime. Vamos ver se alguém quer falar, né? Faz parte do nosso trabalho perguntar. Se querem responder ou não, justificar alguma coisa, não tem problema. Mas com a justiça aqui dentro, a coisa é diferente. Até então, alguns garotos um pouquinho ariscos, soltando uma piadinha aqui e ali. Mas depois a conversa muda quando a autoridade policial sentar a caneta e preparar o processo de flagrante contra esses rapazes. Alguns dos senhores gostariam de falar alguma coisa? Assaltaram só na Massagueira ou em outra região de Marechal? Sossegado. Não fala nada, não. O carro é do seu tio, né, irmão? Pegou o carro do tio. Tio, eu vou dar uma volta, depois eu volto e entrego o carro pro senhor. Mas foi meter bronca, né, irmão? O do antes, você já foi apreendido alguma vez, doutor? Não. Primeira vez, né, meu irmão? Chega na vítima lá, saca o ferro, passa. Passa, senão a gente mete bala, não é assim que funciona? José Roberto da Conceição e o Wellington Bezerra da Silva. Esses são os maiores, que inclusive no flagrante devem entrar também por formação de quadrilha. Isso vai depender do entendimento do delegado. A gente sabe que na audiência de custódia, infelizmente, a justiça às vezes acaba favorecendo essas criancinhas. Amanhã ou depois eles conseguem mais uma arma e voltam a cometer crimes pela região de Marechal Deodoro. Sorte que a polícia militar encontrou essa rapaziada no posto do francês tentando abastecer para tentar seguir adiante com outra ação delituosa. Estão aqui para contar a história. Lauro Lima.